Tell me you took the devil's deal. Tell me you will free Gith's heir. Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Acabamos de falar com o diabo. E vamos negociar aqui com ele agora, hein? I did not come this far for you to turn your back on the first mother's son. And yet it seems I have no choice but to trust. There is but one prism, and you are its key. Find a way to retrieve the hammer and free Orpheus from the prism. I will assemble his remaining honor guard and plan our next actions. Together, we will yet free the true heir of Gith's blessed empire. He will free us from Vlaakith and lead our Kithraki against the Gate. Istik, I will wait in the underground. Seek me when you have the hammer in hand. The Prince of the Comet aches for Githyanki liberation more than he abhors Gake. He might seethe when you free him, but he will see reason. I promise you. As coisas pro final estão começando a se desenhar, né? Raphael's stature does not simply make camp on the shores of the Styx. He will have made a sanctuary for himself. He must keep the Orphic hammer there. Every house has an entrance, Istik. Even those in the Hells. You must find it. You are wasting your time, and mine. Our true enemy is the Elder Brain. Focus your mind there. As coisas pro final já estão meio que se desenhando, né? Eu não tô conseguindo jogar com a frequência que eu gostaria, mas acho que tá encaminhado, né, digamos assim. E o grande final vai ser brigar pelo controle do cérebro mesmo, né? E aí nós tínhamos algumas opções. Aqui eu provavelmente vou escolher, né, que eu tô mais tentado ali a escolher. É a do... O Rafael não... Ah, eu tinha que vir aqui, né? É a que eu mais estou tentado a escolher, é a de tentar pegar o cérebro pra mim, né? Já que eu me aliei ali ao alienígena e tal. Vamos ver o que vai acabar virando disso. Como que eu subo aqui? Mas tem que ser aqui, né? Não tem jeito. Vamos ver. Dar aquele saving. Nem lembro o que eu tenho que fazer aqui mesmo. Investir a pensão. Dá uma olhada, né? A pensão desce, sobe. What do you reckon, lass? You trust these steel watcher thingamajigs? I don't know. You're a pretty big bastard. I reckon you could chuck one further than most. But I catch your drift. It's alright, well, we can get work repairing them, but what happens when they build something else to do that? It's no good, I tell you. Vai o dilema das máquinas, né? Que isso? São vampiros? Caraca, que da hora. Eram, né? Ah, que droga. Não vi que ele tava vendo. Ah, mas tá falando que eu preciso olhar mais pra cima? Como que eu subo mais? Ah, é aquela escadinha ali atrás, na verdade. Vou subir mais.
É aqui, ó. Ua. Ó, que legal. Chave do transmorfo, massa demais. Vamos ver? Respingos escuros de marrom avermelhado adornam este pedaço de papel. Aqueles que desejam enfrentar o tribunal do Senhor do Horror e adentrar ao templo de Baal devem eliminar os alvos desta lista e fazer com que pareçam vítimas do culto da Absoluta. Tragam a mão de cada vítima como prova do assassinato. Caminhe em sangue aspirante. Duquesa, na taverna da canção élfica, morta. Padre... Ah, o Padre Lorgan, é o que a gente estava investigando. O Palhaço Pingo. Todos eles, né, que a gente acabou encontrando morto. Coroa do Afruto. Tá, e tem mais uns par. Beleza. Vamos pegar isso. A map of where the shifters have been. And Father Lorgan's name. The killer must have been in this room. Cara, que doideira. Armadura leve. Organs? Man, it's always something. Blood near the bed. O quê? Ah, sangue. Notice some blood has pooled on the wooden floor. Vambora. You notice the blood's source. A body hidden Nossa. under the bed. Fiona. Com a chave de Fiona. This key. Dead shapeshifter in the tunnels had one just like it. Das mãos, agora duas delas, preciso de mais, não basta. Eu vou me cobrir de glória e me cobrir de sangue mais. Ok. Olha, guia para Vernos, que da hora. Tudo a ver com a campanha lá, né? A campanha de D&D. Muito massa. Vou levar isso aqui também. Que de disfarces, da hora. Pode fazer a limpa, né? Por que não? Um chapéu. Cadê o anãozinho chato? Ah, ele tá aqui. Bom, beleza. Descobrimos ali uma traminha. Aqui não. Preciso falar com o detetive ali do outro lado. Vamos voltar ali rapidinho. E falar com o detetive. I
I presume you've found something interesting to discuss, if you're interrupting me again? A Baal plot? You as well? Devella's been harping on about Baal for months. Fancies herself something of an expert. I assumed it was just a bunch of conspiracy codswallop and fear-mongering. But she's been unusually insistent about this one, even for her. Fine. I'll bite. What's your theory? No need to wave documents at me. I'm already... Mano, esse é o pior detetive do mundo. Constable Devella is going to be a real pain in the trunk about this. Since you seem to be on an obnoxiously similar wavelength, why don't you seek her out? She'll be at the Elf Song Tavern. Show her the list, and I'll stay and inform the Fist here. Oh, and you'll need this pass. It'll give you access to the lower city. Pior detetive do mundo, não é possível. Well, what are you waiting for? You've a bloody conspiracy to solve. Move! Que detetive ruim. Onde que ela tá? Encontre a Fiona. Quem que é a Fiona? Ué. Parece que tá aqui. Não é? Your pleasure is mine, sweeting. Ah, tá. You gods, the poor É que tava embaixo da cama ali agora, thing. né? Tadinha. Cats, I pray she didn't suffer. Don't miss that face. Else, the regulars will miss her more. They swarmed her like honeybees at the hive. Oh. Losing Fionn slashed a big hole in my coin purse. I should get to replacing her. Sweeting, this is Baldur's Gate. I've seen more murders than a butcher's right eye. There'll be time for tears. Cruel as it is, I must turn my mind to business, or, more precisely, the lack of it. I have little coin, but I offer sin in abundance. Talk with the Drow twins in the tap room. They're legends among the regulars, almost myths. Tell them they're your gift from the Mamselle, and let them show you why. Anything else on your mind, sweeting? Curioso. O que são esses caras que ela falou? Curioso o que eles têm a oferecer. Tá, tem essa parte aqui, ó, que eu ainda não fui. Vou dar uma olhadinha lá. Vamos ver, eu tenho que entrar por aqui. E vir aqui, né? Best keep your hands to yourself. Pô, mas eu quero saber o que tem aqui. Como é agora, hein? Como que eu vou fazer? Pra abrir essa porta. O cara tá me vendo, que jeito. Aí que eu fiz. Keep it quick. Halt! Oppressor! I am reclaiming the victuals in this basement for the good of rat kind. Just like the rest of your kind,
want you. You lot hoard your delectable riches while my brothers and sisters starve. Exactly. What good is displaying such Uhum. Tipo assim, faz sentido o NPC ali em cima não querer que eu entre, né? Tipo, por mais que não tenha nada. Porque é como se fosse... É, na realidade você não pode sair, né? Entrando em qualquer lugar assim e tal. Então, tipo, faz sentido. Nossa. Mas ao mesmo tempo acaba virando algo meio desnecessário. Deixa eu ver. In a word, sir. Ele vai ficar bravo ali, mas beleza. Era só pra eu conseguir ver tudo. É, aqui eu falei com o diabo. Teve um negócio do circo aqui que eu não resolvi ainda, né? Esqueci total. E esse aqui tava bugado, eu não tinha conseguido falar com ele também. Vamos prosseguir. A gente sabe agora que tem essa parada dos assassinatos rolando. Vamos sair por aqui. What's the story? Um save. Deixa eu só ver aqui, ó. Realmente. A gente precisa de uma pedra de cada um, né? Tem isso também. Faltam 2. Descobri onde tá ele, beleza. Eu posso matar as outras vítimas, né? Verdade. Decepado, poderemos comparecer ao Tribunal dos Assassinos e adentrar o Templo de Baal. A gente pode entrar lá como... Isso é legal, né? A gente pode entrar lá como aliado ou como inimigo deles, né? Se a gente... Porque aqui eu já consigo entrar lá, né? Mas como eu quero matar todo mundo... Só que eu não sei onde é isso, né? Vamos seguir. Eu vou... Ah, eu acho mais fácil entrar... Tipo, matar cada um deles ia ser legal, mas... Acho que não é tão prático assim. Entrar lá e passar a faca em todo mundo é mais... fácil, diria. Temos aqui refugiado. O mar. E a nossa missão é prosseguir. Eu queria achar um vendedor com muita grana mesmo. need something? I've got the tools for any job. Pra fazer a festa. Mas eles têm tudo pouca grana. Aí fica difícil. Aí fica difícil. Whatever you... Bom, aqui é onde o bicho pega, né?
Outro tremor daqueles. One more of those and I'm gonna spew. Como que eu vou entrar ali, né? Resisting its orders. Without all three stones to control it, it will soon start acting on its own will. Dá uma olhada aqui embaixo primeiro. Quem que vigia isso aqui? Everyone subscribes to what is Ah, mine. tá. Eles vigiam. Entendi. Cheio de refugiados e tal. Vamos tentar entrar, vamos ver. O que acontece. Cara, a cidade, assim, ela não é grande, mas ela é muito densa, né? Tipo, tem vários quartos e tal. Sorry, chum, can't let you through. Worms Rock's closed for the day. Ordination is what? Lord Gortash is becoming Archduke. All the peers came to pay regards. Esse é bom, hein? Mas precisa de 30. Difícil demais. Vou tentar mais um, tá? Boa! Don't know what he needs you for when he's got those bloody great steel watchers. But unprecedented times and all that. Head through. You want the last door on your right. Lower the gates. Special permission. Massa demais. Última porta à direita. Vamos nessa. Aqui é a cidade baixa agora, é isso? Legal. Let me at it. Halt! We do not know how you gained entry, but your trespass shall not be punished. Lord Gortash has been expecting you. The Watcher's presence fades, but another takes its place. Confident, dominant, commanding. My most esteemed guest, we meet at last. I am Lord Enver Gortash. You are the prison bearer, slayer of the dread General Ketheric Thorn. I welcome you to Baldur's Gate, my city. Em sua cidade, né? Podemos conversar em particular? Of course, of course. My steel watchers are rather adept at keeping the peace, but not entirely suitable for polite conversation. Allow me to formally invite you to my inauguration. Eu vou. Make your way to the ceremony. Eu vou. Invitation from Lord Gortash himself. Lovely. Ah, vamos pegar aqui, ó. Faça Gortash pagar. Olha aí. Olha o pôster dele aqui. Olha aqui, temos um baú. Interessante. Quero ver o que tem nas outras portas. Entre no salão de audiências. Olha quem tá aqui, a Missoura. Missoura. Vamos falar com ela? Vamos ver o que ela quer. Dar aquele save, né? Para não... Só pra garantir. If it isn't little Will, straight to your handler. And I didn't even have to whistle. Missoura, I've had enough. You owe your life to me. Time to end the pact. Feeling cheeky, are we?
Most unbecoming. Heard about your father. The Absolute's puppet. A damned travesty, if you ask me. He's upstairs in Worm's Rock, ordaining Gortash as Archduke. A splendid party, I hear. Perfect for crashing. Go on up. We'll talk after. Ela tem rolo com esses caras também, né? Tá, antes de entrar ali, sei que a gente tem duas opções, né? A gente pode subir e matar ele, a gente pode entrar para a cerimônia. Vamos ver o que mais tem. Flaming Fist Barracks. Authorized personnel only. Quartel do Plum Flamejante, legal. Com todos aqui, né? E pra cá nós vamos pro outro lado da cidade. A cidade é grande sim, tá? Retiro o que eu disse. Pra cá tem mais cidade ainda. Olha lá, Missoura, de novo. Go on up. Pay Gortash a visit. Ah, eu não posso passar? Ah, tá. Aqui ele vai pra outro mapa, entendi. Bom, vamos lá ver. A festa do maluco. A comemoração dele, né? Acho que não tem por que a gente querer já pegar, matar o cara. Tô indo, calma. Chegamos. Olha só. Uma galera. Bonito, hein, o lugar. Vários punhos flamejantes. Olha aqui. Ah, tá. Achei que era... Achei que era outro NPC. Será que a gente vai ter que lutar contra todos eles? The Steel Watch appreciate your cooperation, citizen. Dearest patriarchs, dearest Raven Guard, but a moment. The Blade of Frontiers graces our halls, and he's wearing his devilish best. My father. He's here. My friend, forgive the cold welcome. My Steel Watchers are eager watchdogs, for the good of the people, I'm sure you understand. But, my stars, that can't be my old friend Karlach, can it? Olha que filha da mãe. How long has it been? 5 years? 6? Oh, I'm delighted to see you again. I understand congratulations are in order. Thorm's defeat hasn't gone unnoticed. You're known for who you are and for that nether stone that you carry. I knew I'd meet Kethric's slayer eventually, but I had no idea it was you, Karlach. Time flies, doesn't it? But never mind that. We have much to discuss. You have a netherstone. Aliados. You know, it takes all three to control the brain. Without Thorms, it's become vexingly willful. The quakes are a clear warning. If nobody steps in soon, it'll free itself from the authority of the crown. I expect it'll start with turning the Sword Coasts infected. You among them. That prism of yours won't last indefinitely. Next, the grand design. The Mind Flayer Empire reborn. If we're lucky, we'll become slaves. If we're unlucky, well, not the most thrilling of prospects, but it's a fate that can be avoided. If you and I come to an understanding, together we can still restore authority over the brain. Of course. Gortash always did have an eye for opportunity. Então.
It's not. But it will not follow new orders unless the Netherstones are united to give the command. When it finishes executing its current orders, it will be free to do as it wishes. That will be bad for everyone. Once it is freed from its shackles, I doubt we'll ever be able to bring it under control again. There's an old wisdom. A brittle alliance can never be mended. It can only break. With Ketheric gone, Orin proved treacherous. Baal's chosen wants the Netherstones for herself. She only cares for blood. And your blood and mine are of particular interest to her. Interessante, se ele fizer uma aliança pra gente matar ela, pode ser bom. Porque a gente mata ela, volta pra ele matar ele. You've met her assassins. Efficient killers, by all accounts. I know you survived previous encounters. But she won't relent. Orin changes shape faster than you and I change clothes. You know. She's tricked you before. She's targeted me as well. I'm well protected, but she's extremely good at what she does. If Orin obtains all 3 Netherstones, she'll plunge the coast into chaos and paint the city in blood. I can't let that happen. I want to lead this city to glory, not scorch its earth. I'd like to propose a pact, a divine oath sworn upon spirit and flesh. I do no harm to you, nor you to me. Furthermore, you'll have nothing to fear from my steel watch while our pact stands. Thorm's stone is yours to keep. When you slay Orin and take her stone, you bring it here, so the 3 are united once again. Together we rule Faerun as kings. No, more than kings. Gods. We rule as the absolute. And my father? Your father will do whatever you command him to, like any other subject in our kingdom. What do you say? Então, dura que não é algo que a Kalash faria, né? I can detect no deceit. This alliance could serve us well. É. Foi o que eu pensei, né? Tipo, a gente não precisa honrar a aliança. A gente só vira contra ele e boa. An ally could be useful, at least for now. And when he's no longer useful, well, we can dispose of him then. É. Vamos tentar dar uma mexida nele. Nossa, é por hein? Gortash's eyes blink in a consistent rhythm. He stands calmly, confidently. He fully intends to share his kingdom with you. Then let it be writ by the black hand of Bane. I, Lord Enver Gortash, swear I shall do you no harm. We will rise together over Toriel as a roaring sun. Let me demonstrate why you made the right choice. Your camp is compromised. One among you is an imposter. Caramba! Faceless. Who, I can't say. I'd suggest a thorough Meu Deus! You'll find I speak the truth. Traidor. Shapeshifter? It could be anyone. I mean, it's not me, but it could be anyone else. The faceless in your camp is like a knife at your throat. Remove it quickly, or any alliance between us would be exceedingly short-lived. O pior é que faria muito sentido se fosse a Umbralma, tá? Ela não tem memória e tal. First, Orin the Red, bloody dagger of Baal, causes panic in the streets through killings in the Absolute's name.
Next, the threat of the Absolute's monstrous armies formed by Merkel's general, Ketheric Thor. In such circumstances, people crave strong leaders. Leaders that bring law, order, and protection. Leaders like me, Bane's unyielding hand, author of justice. You are soon to witness the people of Baldur's Gate granting me complete power over them, all out of fear of the Absolute. Next, we will declare curfew and begin infecting the masses. Our subjects will hear the voice of their absolute God. The faithful will do anything in the name of their God. Powerful connections. Let's leave it at that. Our tyranny. And we are saviors. Defenders of the Sword Coast. Our loyal subjects will love us, not hate us. What comes next will be entirely their fault. Yes, yes, I'm sure I do. Now, come. Be witness as I make history. The first Archduke of Baldur's Gate. É o duro que a gente deu poder pra ele, né? You will follow me, and you will show due respect. Distinguished dukes, patriarchs, dearest Ravengard, I will heed your call. A new chapter begins. O vilão é bom, hein, velho. O cara é bom. Ele, assim, se você for ver dentre os outros, né, aparentemente, ele é o menos poderoso no sentido de poder mágico e tal, né, aparentemente. Mas ele é o mais inteligente entre os outros. Por isso que ele se destacou como líder, né. I swear. Swearest thou true faith and fealty to the same, by word, deed and decree? Esse é o pai do Will? É, né? I swear. Gather guests. Grant ye consent? Putz, cara, à vontade, o dedo coça, tá? Mas eu não vou, não. The council appoints you Archduke of Baldur's Gate. My friends, the Steel Watch stands ready. Let its blade fall on any who would diminish our city. And you, honored guest, will find me in my office above when you return. Do not come empty-handed. Massa demais. Caraca. Cara, eu fiquei intrigado com esse negócio do traidor agora, hein? Que situação, velho. Que situação. Ah, ele tá ali? É, com certeza seria a Carlache que iria desaprovar a aliança, né? Mas como ela é minha personagem principal, não tem como ela fazer isso. Eu queria uma espada dessa daqui. Mas eu não vou encontrar, pelo jeito, um vídeo de aço sozinho tão cedo. Nem lutar com ele, né? Bom. Cadê aquela... Precisamos descobrir como desativá-la. Provavelmente chegando lá ela vai fazer uma proposta também. Tá. É, eu preciso achar... Sobre o traidor ele não falou nada, né? Eu preciso descobrir quem que é. Como que eu saio daqui mesmo? Como que eu saio daqui? Ah, é aqui.
Que situação, hein? Que situação. Ele desapareceu após a cerimônia. Tá. Bom, vamos nessa. Rumo à Cidade Baixa, né? Temos que encontrar Aurim. What did I tell you? A momentous occasion. I'm sure you agree. I've had enough, Mizora. What do you want? Your attention, little pup. Nothing more. And you'll be glad to give it. You see, Gortash has had your father relocated. To the slaughter, the way I hear it. Shit. Your dad's good as dead, pup. And to think, there's no way to save him. Or is there? You know something. I know enough. I'll be in your camp. Nossa, que maldito. Work something out. É, ferrou. Of course she'd stick her infernal nose where it doesn't belong. Of course she's dreamt up some risible scheme. By all the hounds of the hells, what is she planning? Certainly not. But she's as inevitable as Toril's path around the sun. We'll have answers soon enough. Mazora's gone to camp. We should speak with her. Until then, may my father keep safe, whatever coop he's been flown to. É. Tá, galera, vou encerrar o vídeo por aqui. Próximo vídeo nós vamos lá pra Cidade Baixa e ver como é que tá essa maravilhazinha. Espero que vocês tenham gostado. Deixem um like, se inscrevam no canal e até a próxima. Tchau!